que Deus abençoe a todos. A Prefeitura Municipal de Campo Grande abre oficialmente amanhã o mês da comemoração do aniversário da nossa cidade. Razão porque nós convidamos todos aqueles que ajudaram e continuam ajudando a construir o local que nós escolhemos para viver. Como o pastor Dinho disse, Deus tem abençoado e vai continuar abençoando a nossa cidade. Mas nós temos que fazer a nossa parte. E quando eu convidei o governo do estado, quando eu convidei os senadores, os deputados federais, os estaduais, quando eu convidei a Câmara Municipal, quando eu convidei o doutor Ezaquiel, as instituições privadas, quando nós convidamos a imprensa e os secretários, é porque cada segundo desse vídeo que vocês assistiram tem uma dose de contribuição de cada um de vocês. Sejam ele no esporte, na saúde, no lazer, na educação, no turismo, no trânsito, na habitação, na segurança pública, seja ele nas agências de regulação, seja ele na ação de mobilidade e planejamento urbano, seja ele na controladoria. Nós podemos buscar ações sociais nas lideranças comunitárias, na segurança pública. Tudo isso foi possível porque vocês ajudaram. Eu sempre disse, ninguém é dono dessa cidade. Ninguém constrói nada sozinho. Eu falo que a grande sabedoria que nós estamos tendo, Adriano, eu e você, é da importância numa palavrinha que muitos brasileiros não acreditam: planejamento. A nossa cultura não prestigia o planejamento, em especial o planejamento a longo prazo. Nós somos imediatistas. E a fase do planejamento que eu e a Adriane reunimos os nossos secretários e colocamos para eles, a gente tem dito para eles que o planejamento é fundamental para a boa execução de qualquer trabalho. Não há como você querer construir algo se você não tem o suporte para terminar e entregar aquilo que você está construindo. Você vai passar vergonha, porque as pessoas vão passar ao redor daquela construção e vão falar: olha, ficou pela metade, não souberam planejar. E eu sempre uso essa frase
ao nosso corpo técnico. Quem falha em planejar, planeja falhar. É por isso que quando a gente se encontra numa fase de escassez de recursos, quem planeja se diferencia no mercado, em todos os setores, em todos os lugares. Eu quero agradecer à Câmara Municipal. Independentemente de ideologia ou de sigla partidária, o nosso partido é Campo Grande. E eles têm, através do presidente João Rocha, demonstrado isso nos seus debates democráticos, naquele espaço que a população aguarda as decisões. Bons momentos e maus momentos. Nunca houve a quebra da harmonia, nem nos bons e nem nos maus. Choramos juntos e sorrimos de mãos dadas. É assim que se faz uma cidade de respeito. Porque muitos olham para nós como exemplos. E se nós dermos o bom exemplo, pode ter certeza absoluta. Muita gente vai querer ser vereador, vai querer ser deputado, vai querer ser prefeito. E nós vamos quebrar aquele estigma de que quer fazer coisa errada, entra em área pública. No dia 25 de agosto, véspera da emancipação política e administrativa da nossa cidade, talvez de todas as obras, de todas as inaugurações, de todas as palestras, vai ter aquela que mais vai tocar o meu coração. Pelo pouco tempo que eu lhe conheço, pelo pouco tempo que eu estive e estou ao lado dele, eu passei a conhecer a tua alma, o teu coração. Talvez Deus me deu esse nome. E no dia 25 de agosto, por volta das 10:30 da manhã, eu e a Adriana, e nessa eu vou fazer questão que a Tatiana, minha esposa, e as minhas filhas estejam do meu lado, a minha neta, eu vou descerrar a placa que vai ficar registrado no meu coração. O Centro de Formação de Atletas da professora Rose Rocha. Sob esse som é que nós vamos puxar essa faixa. Porque o rosto dela era esse som. O rosto dela era os IPs amarelos. O rosto dela é Campo Grande. Muito obrigado, professor João Rocha. Muito obrigado a todos os vereadores e vereadoras. Vocês têm demonstrado com altivez, com probidade, com dignidade, as suas posições,
sem se afastar da oposição, mas demonstram posição, que eleva e engrandece o debate político. O governo do Estado, o governo federal, nos estendeu as mãos, mas não conseguiu ainda entregar o produto. E confesso, o ministro Carlos Marum tem sido peça fundamental para a celeridade de algumas matérias positivas para Campo Grande. Os três senadores, também empenhados em buscar cada vez mais a celeridade de obras que estavam paradas há muitos e muitos anos dentro da nossa cidade. O governo do Estado reconheceu de que não adianta apenas ter boa vontade, tem que ter do outro lado alguém que torne efetiva essa boa vontade. Muitos tisnaram com tintas negras a aproximação entre município e Estado, porque geralmente política é feita assim, com ódio, com raiva, com discórdia, com rancor. Embora muitos não pronunciem, mas muitos torcem para o quanto pior, melhor. Tem muitos que não têm a coragem de dizer, mas no íntimo fala, tomara que não dê certo. Porque as coisas boas, ela te traz o sucesso, mas ela desperta a ira, ela causa inveja. Mas o tempo de convivência entre governo e prefeitura está sendo exemplo para o país todo. Busquem a história dos outros estados e as outras capitais. Aqui não tivemos greves, aqui não tivemos atraso de salários, aqui não tivemos absolutamente nada que pudesse macular a higienização do conteúdo programático, tanto do governo quanto da administração pública. Tenho aprendido muito com o pastor Dinho. Aliás, o nosso discipulado de todas as segundas-feiras, com mais de um ano e pouco, tem me deixado cada vez mais convicto de que se há um caminho que nós devemos seguir, é o caminho da harmonia e do amor, jamais da agressão. Não agridam, não ofendam, porque vocês vão ter dificuldade mais tarde de dizer por que está do lado dessa pessoa lá na frente. Sejam bons de coração. Ajudem ao próximo. A nossa cidade é abençoada, sim. Quem diria que Campo Grande estaria hoje como está? Só por ordem divina. Não tem outra explicação. Eu estava explicando ao governador. As coisas têm acontecido na nossa administração que nem eu sei explicar. O carinho dos técnicos
muitas vezes, do governo do Estado, no setor da habitação, por exemplo, a gente não sabia como começar, de repente vinha Maria do Carmo e falava, é assim. Essa parceria é salutar, é saudável, é sadia. E é isso que a gente tem valorizado dentro da nossa administração. O respeito. Que Deus continue abençoando a nossa cidade, independentemente de quem seja o gestor, independentemente de nome ou de sobrenome, independentemente de clã familiar. Eu não vim para ficar registrado numa estátua ou de um nome gravado numa placa fria de qualquer cruzamento de rua. Eu vim para poder mostrar princípios cristãos. E um deles eu estou fazendo juntamente com o governo do Estado, de mãos dadas, sem cobranças, sem promessas, mas vendo a alegria e o sorriso daquelas crianças da Cidade de Deus, lá do Bom Retiro. Vocês precisam ver. A fala, ela se esvai daqui a alguns segundos. Vocês muitas vezes não sabem nem como eu iniciei o discurso. Mas se vocês forem, como eu fui com o governo, olhar aquelas crianças do Bom Retiro, eles olharem para você, olhar para o governador, olhar para mim e falar, o senhor está me dando uma casa. Nós não estamos dando casa para eles. Nós estamos aplicando o dinheiro dos pais deles. É isso que eu e o Reinaldo estamos fazendo. É isso que não tinha. Mas será que é tão difícil fazer isso? Não é. Não é. Vocês vão receber a programação. Nela tem também o adesivo. Vamos mostrar que a gente ama a nossa cidade. A gente ama a pátria maior porque a gente ama, primeiro, o nosso bairro. Tem gente que fala, eu só gosto de morar nessa região. Eu não me dou bem em outra região. Você ama o seu bairro. Você ama a sua cidade. Você não conhece o estado todo, mas você ama o seu bairro. Você ama Campo Grande. E é esse amor que a gente quer implantar aqui. Que Deus abençoe. Muito obrigado. Esse presente é de vocês. Parabéns.